Ei, amiga, tu tá olhando o que aí, mulher? Mulher, eu tô olhando o gato passando vergonha de novo, bichinho. Ei, gadaiada! A turnê da flopagem já terminou ou o mito vai flopar hoje de novo, hein? Porque eu tô adorando tudo isso, viu? E o melhor de tudo é o desespero de vocês, né? Em postar foto antiga, vídeo antigo, em tirar foto enquadrada pra dizer que tinha muita gente. O desespero de vocês é que nos deixa mais satisfeitos. E veja aí, mais uma flopadinha. Dessa vez foi em Niterói, viu? Veja aí. Flávio Bolsonaro falando. Olha a quantidade de gente. Pronto. Daqui pra lá. Manchada. Acabou. Não tem mais nada. Fecharam até Álvares de Azevedo e não chega na Lopes Trovão. Que vergonha maravilhosa. Eu lembro muito bem, junto com o João. Eita, gadaiada! Ei, gadaiada! Tu diz ao inelegível que ele só vai conseguir ver muita gente perto dele quando ele estiver no banho de sol lá na Papuda. Beijinho no chifre, gadaiada!